fucking memes, posting on Facebook, the stupid catch me outside memes, the pickle Rick memes, man, fuck Normie! When I die, bury me inside a Gucci coffin, make hits all day and the rain no stopping. Jay kill Josh, I make tracks too often, I don't need a gold chain cause we're too damn awesome. When I die, bury me inside a Gucci coffin, make hits all day and the rain no stopping. Jay pra vocês, e hoje eu vou estar trazendo aqui o Minecraft pra vocês de novo. Sim, de novo, esse jogo maravilhoso, incrível, onde eu não faço praticamente nada, que eu não sei fazer, e eu não fiz nada ali, que eu queria fazer em vídeo, literalmente, mas hoje a gente não vai fazer isso, nem a gente vai andar ali, nem vai andar nessa porta, porque o outro vídeo não chegou em 5 likes, então, nesse vídeo, pelo menos, vocês têm que fazer 5 likes, entendeu? Pelo menos nesse vídeo você vai ter, a gente vai ter que ter uma meta de 5 likes para pelo menos eu saber que vocês querem mesmo um vídeo de Minecraft, tá ligado? Eu sei que ainda não sei muito bem se vocês querem o vídeo de Minecraft. Nossa, para de abrir porta. Fechar, abrir. Vamos ver como tá lá fora. É isso que eu quero fazer esse vídeo hoje. Nesse vídeo hoje, né? No caso hoje, exatamente hoje. É, eu quero pegar e ver se eu acho... Coisas, no caso, madeira, essas coisinhas aí, beleza? Vamos lá então, vamos pegar uma picareta, né? Uma retardada mental, vamos fazer picareta, pra gente não ter que, né? Pegar a receita aqui, vamos fazer um stick aqui, cadê stick? Vamos pegar stick e fazer aqui, vamos aqui. Nice, vamos pegar e puxar aqui, e vamos pegar e olha, tá. Nice. Vamos pegar aqui dois aqui, vamos guardar o carvão também, gente. Vamos agora pegar. Cava esta parte mesmo. Se tiver um esqueleto ali em cima, pero... Porque eu sou mostra e eu não sei matar bicho ainda. Então eu espero que eu consiga. Mas não vou prometer nada. Juro pra vocês, não vou prometer nada. Porque se eu prometer, vai dar merda. Então eu não vou prometer, galera. Eu só vou. Só vou, beleza? Só vou. Tá lá. Tá escuro, gente. Aqui. Vamos tacar a tochita pra vocês. Não tem que ficar na escuridão eterna, né? Escuridão é eterna, viu? As palavras mexem com o cérebro das pessoas, velho. Então, vamos lá. Vai dar aquelas legadas lá como sempre, né? Mas vocês sabem, né? A vida é essa. A vida nunca é uma coisa cheia de fogo. Ainda mais quando você tá gravando vídeo. Nada é feito de flores. Prontos. Aqui está, de noite, então a gente não sai. A gente não vai sair. Vamos dar uma olhada só. Não vamos sair. Não vamos sair. Não vamos sair. Vocês viram que não vou sair. Ai, quase morri. Se não vai sair, se a gente sair a gente morre. Entenderam? Esse era o meu grande objetivo. Tentar sair, não deu. Então a gente fica quieto. O que a gente vai fazer então? Já que eu não consegui, a gente vai procurar minérios mesmo, no caso sabe não. Minérios no caso, vamos cavar aqui, porque eu não quero cavar ali, né? Porque senão fodeu tudo. Essa é a humilde casa, tá bom pra vocês? Eu acho que não. Depois eu arrumo ali, eu aumento mais um pouco pra cá e tal. Beleza? Galera, enquanto eu descia lá embaixo, aqui, ó. Vocês podem escutar que tem muito bicho. 1, 2, 3 e... Fala galera do YouTube, eu voltei aqui, meu. Depois de uma escavação muito tensa aqui, cara, eu achei um buraco aqui. Mas antes de a gente ver esse buraco aqui, a gente vai subir ali em cima, meu. Vamos subir lá pra cima, que eu tenho que guardar uns negócios aqui, que eu tô cheio de bloco, cheio de escada, e eu tenho coisa pra mostrar lá no teto, lá em cima mesmo. E vamos ver. Ah, ó, esqueci de falar uma coisa. Eu achei dois morcegos aqui, mano. Esses morcegos tão doidos, velho. Pra vocês que eu não sei o que estão fazendo aqui. Meu Deus. Vamos guardar esses blocos aqui. Vamos guardar isso aqui. Tá. Vamos subir lá em cima. Senhor. Que é o senhor?
Oi, Quem é o senhor? tudo bem? Quem é você? Eu sou um mineiro, eu tava passando por aqui, achei esse lugar um pouco com alguns morcegos. Você era um Não sei mineiro? bem dizer em que Você lugar eu estou. é um mineiro? Sim, quem é você? Seu samurai. Desculpe invadi-lo. Eu tava gravando Desculpe vídeo. invadir o seu território. Você tá gravando um vídeo? Você tem YouTuber? Eu sou YouTube. Eu faço vídeo pro YouTube. Tá. Quer gravar comigo? Agora tem uma grande pergunta para Pode falar. YouTuber. Pode falar. Quem que foi? Nutella ou raiz? É o quê? Você é Nutella ou raiz? Eu sou Nutella. Mano, esse Você porão. merece morrer! Filho da mãe, velho. Vai te catar, velho. Você vai morrer aí. Volta aqui, filho. Ó, desgraçado. Tá, galera. Esse aqui é o Wesley, meu. Essa historinha foi mó de trouxa do caralho. Para de bater em mim. Quer morrer? Desculpa, não foi porque eu juro que não foi. Tô com fome. Eu te dei comida, não te dei? Não, quê? Que Não, que comida? Deu comida, né? comida nada? Então tá, galera, eu vou falar aqui os negocinhos. O Wesley tá aqui pra gravar comigo porque eu preciso de uma mão e eu consegui abrir pra lã, então talvez o William também venha pra cá pra jogar com nós. Eu arrumei aqui tudinho, Você abri. Oi? Oi? quer arrancar meu braço? Não, não queria É arrancar seu só braço, arrancar meu não. braço e dá pra você, né? Você não quer mamão? Não. É, tá, galera, eu abri esse buraco aqui, galera, pra gente conseguir, né, ter uns negócios aqui muito maiores e pra colocar as coisas do Wesley e a gente ter uma coisa mais espetacular. Aqui, o Ian vai Qual que pegar. você precisa disso? Eu tenho o suficiente. Boa noite. Não, aquele quarto vai ser o seu. Sabe aquele buraco que eu abri ali? Tá, vamos dormir, galera, só pra depois ficar não ficar de noite. É, galera, eu fiz um lugar para dormir bem estranho, mas é tudo bem, relaxa. Aí a gente. Não, eu quero café. Mentira, eu não quero dormir, não. Eu quero café. Me dá café. Não tem café aqui, seu retardado. Tá, é, galera, então a gente vai depois. No próximo vídeo a gente vai escavar lá embaixo, porque tem coisa para escavar e o Wesley vai ajudar. E a gente vai já ver aquele negócio lá no fundo. E, Wesley, vamos mostrar a casinha que eu fiz pra Fala. eles? Mas vamos dormir? A gente pode dormir. Eita, eu tô morrendo! Eu tô morrendo! Eu atravessei a parede! Já sei um bug aqui, mano. Não, já. Bom, já sei um bug desses negócios. Não, pode fechar, pode fechar, pode fechar, pode fechar, pode fechar. Eu vou. O que aconteceu? Ai, meu pai do céu, velho. Tá, vamos dormir pra gente acordar. Manda dormir. Pra gente acordar de manhã no Beleza. dia. Eu só tô olhando todos os minérios aqui, tem aqui do nosso lado. É tão bom acordar assim, sabe? Vamos Você sente um subir. pouco a vida. Vamos subir. Vamos subir. Vamos subir. Vamos. Então, galera, vocês já podem ver que eu tirei um pouco das escadas aqui. Na verdade, escadas que não tinha, né? E eu fiz uma Tô subindo. casinha, um meio de casinha, onde vai ser a nossa loja. A gente vai ter uma loja. A gente vai ter uma Nossos loja. caras. Referências. É referência. Ó, um alçapão bonitinho ali, ó. Aquele salpão, delícia. E uma porta aqui bem Olha. estilosa, ó. E uma casa bem bosta. Você está vendo esse buraco? Tô. Pois então. Filha da Se eu puta. cair. Corre, corre. Esqueleto aqui fora. Entra pra dentro. O quê? Entra. Tem esqueleto ali, filho. Onde, cara? Ali, ó, pegaram Tem que ter um fogo. escrito ali do lado. Tem dois, não é só um. Tem três! Morri! Tem três. Mentira, para. Nossa, tem três. Tem quatro. Tem quatro. Eu morri, eu morri. Eu morri já. Caralho. Quase morri, meu Deus, velho. Caralho, mano.
Cadê meus itens? Galera, eu percebi que minha casa tem que ter um desmatamento de vida sério, eu juro, porque senão a gente ai, vai... Ai, socorro! Eu tô roubando osso. Caralho! Ufa, conseguiu. Você tá cheio de flecha. Olha pra você, cara. Puta que pariu, headshot, mano. Putz, grilo. Você viu que ela... Olha essa flechinha onde tá, mano. Olha. Acertou um lugar bem gostoso. Tá, Wesley. Nossa, a primeira coisa que a gente tem que fazer... Você viu qual que é o problema da minha casa, né? O quê? Ah, eu tinha que tirar essas árvores aqui, não tá aí. Então, pega o machado aí. Vamos dar um speedrun. Tem machado. É, eu tirei, joguei um. É, vamos dar um speedrun, vamos quebrar tudo que tem aqui. Beleza? Ah, meu filho, já tô quebrando, tá tirando. Só culpa, faz um pack de madeira. A minha. Tá, vamos. Tá bom. Chega, tá bom. Foi bom. Ah, sim, tá bom? Acho que sim. A gente fez até um farm de coisa. Depois, sabe o que a gente vai fazer? Pô, tem que quebrar as árvores aqui do lado. Tem que quebrar as árvores aqui do lado. Cara. Verdade, quebra. Nossa, agora que eu percebi, quebrou o machado. O meu também. Eu tô botando a mão aqui. Depois a gente tem que aumentar nossa casa. Casa, quer dizer, loja. Quer fazer um castelo? Não, uma lojinha grande mesmo. Essa loja é pequena. Mano, tipo, eu cheguei aqui no mapa, eu vi a sua casa. Uhum. Caralho, esse ala é organizado, hein, mano. Por quê? Esse telhado aí, mó feitinho. Desculpa, é hábito. É hábito, juro que é. Meu Deus, tem outro esqueleto ali. Tô sentindo uma flechada. Morri. Ainda tinha em você. Matei. Olha o céu. Ai, ai. Mata esse rolo. Nossa senhora. Olha o cara dando referências. Essa foi boa, né? Pega. Nossa, eu esqueci o nome das espadas. Bankai. É, Zanpakuto. Zanpakuto? É, depois é Bankai. Desculpa. Depois é Bankai. Ah, tá, beleza. Não, mas tipo, ele fala a verdadeira Bankai, tipo, qual são o nome das espadas? Porque Zanpakuto é tipo. Então, tem a Shikai, que é a espada normal, né? Uma espada tipo a katana que todo mundo conhece. Aí tem a Zanpakuto, que é a forma real da espada. Aí tem a Bankai, que é a forma evoluída da forma da espada. Que bosta! Então, Bankai é a forma, é a espada, é a espada normal. É a espada, é verdade. A Bankai é a forma evoluída da Zanpakuto, que é a forma real da espada. E aí, man? Tudo bem? Tá tudo bem aí embaixo? Tô ótimo. Tô bonito. Literalmente. Tá bonito? Literalmente. Ah, essa bela vista. Sim. Então, galera, depois desse desmatamento de árvores, a gente vai pegar... Olha o Ibama vindo atrás da gente. É, exatamente. Não fala o nome dele aqui, velho. Por favor, mano, que eu tenho medo. Só um pouco. Tá tipo, o nome né? De quem? Do Ibama. Chega, apaga aqui o Bama aí, cara. Para, velho, caralho, mano. Silêncio, eu não quero ver esses nomes aqui, não. Aí não dá. Silêncio é pá. Tá bom, galera, a gente vai então, vamos entrar pra casa. Eu acho que não tem mais risco de entrar esqueleto. Se tiver mais risco, desmatamento é nível 100. Eu vi erro na sua casa aqui, cara. Oh, que bloco é esse aqui, mano?
Eu falei como que é, né, mano? É aquele negócio. Nenhum lugar é perfeito, né? Mas maçã, me dá maçã. Maçã, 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 maçã. Pega maçã. Não quer, não. Pega assim. Não vai querer, mano. Por que eu não quero? Ó, vamos tentar fazer assim, ó. Ó, vou te dar uma dica aqui, ó. Tipo, fazer um cubinho meio e tem quatro entradas e tipo, vai ter quatro saídas, tá ligado? E vai ter um muro assim, gigante. Não, Pode ser? pera. Parou. O que eu quero fazer, ó, é abrir uma porta aqui, ó. Tem uma porta aqui, pera aí. Vou tentar desenhar aqui pra tu ter uma ideia do que eu tô pensando. Ó, é o seguinte, ó, a gente tem um lugarzinho aqui, certo? Certo. A Sim. gente vai aqui, ó. Aí a gente abre uma cerca aqui fora, entendeu? A gente abre uma cerca aqui fora e a gente vai entrar pra dormir, porque tá aquele escuro, né? Eu acho que não. Eu acho que. Eu tenho uma impressão que escuro não é muito legal. Então entra em casa, vamos embora, né? Vamos embora. Vou me entregar aqui. Fecha a porta aí, abre o sapão. Sabe uma coisa que vai ser bem triste de acontecer? Ah. Na hora de entrar aqui dentro de casa vai ter um creeper ali pegando a gente. Mas eu. Tem um esqueleto. Explode. É, tem um esqueleto. Tem um esqueleto. Tem um esqueleto. Não, morcego, sai daí, ô Jorge! Nossa, Morreu. velho. Ai, meu pai do céu, galera, velho. Esse cara me enche o saco, velho. Só pode, mano. É só pra me irritar, velho, esse cara, velho. Putz, grila, velho. Tá, galera, vamos terminar esse vídeo por aqui. Só foi pra mostrar mesmo o que a gente tinha por aqui. A gente ia fazer o quarto do Wesley Eita. aqui. A gente ia fazer o quarto do Wesley aqui. Então, no próximo vídeo a gente termina a casa do Wesley, o quarto do Wesley, que vai ser aqui. Vamos deixar a porta dele aqui já pronta aqui. Pronto. E aqui eu vou colocar uma placa falando do quarto do Wesley. Então, tudo bem. Cadê você, Wesley? Wesley? Olá. Tá bom, né? Então tá, já que ele vai ser o quarto, esse aqui vai ser seu quarto e a gente vai arrumar ele no. Até o próximo episódio a gente vai ter arrumado seu quarto. Beleza. Isso, já coloca o seu nomezinho aí. Então galera, eu vou terminar o vídeo por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Não esqueça de se inscrever. E quando a gente voltar, a gente vai terminar o quarto do Wesley e a gente vai começar a ver o que que tem naquele buraco que eu achei ali. E GG, vamos dar o GGzão e a gente vê se GG. a gente vê se o Ian vai querer jogar com nós, né? Vamos ver se vai dar pra ele jogar com nós, né? Bem. Vai. Feito. Mentira, eu não vou quebrar não. Tá. Deu muito trabalho. Tá, então falou, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Não esqueça de compartilhar para todas as redes sociais. E falou, Wesley. Tchau. Falou. Ai, pela mãe. Tá, pode falar, normal. Oh, beleza.